com vocês no vídeo de hoje. Nós vamos jogar 99 noites. Quem me ajudou a ter essa câmera melhor ter eu aqui com vocês. Ó, tem uma fotinha minha. Então foi Henrico, galera. Então bora lá, que eu vou esperar alguém ir, né, pra eu ir. Vem, gente, vem aqui. Vou lá com o menino, então. Foi com o menino, então. Entra. Ah, só uma pessoa, o menino quer jogar sozinho? Quantas pessoas você fala? Entra, gente. Entra, pode entrar. Entra, gente, comigo, menino. Não sai não, menino. Não sai não, fica comigo, menino. 5. Bora lá, então. Vamos lá pegar o machado. E vamos começar a tacar. Será que aqui tem uma criança? Deve ter, né? Peraí, bora. Aqui deve ter uma criança. Deixa eu ver. Peraí. Tem uma criança? Não tem nenhuma criança, mas eu vou pegar o cartão. Tomara que não chova, eu só espero isso. E que não morra também, né? Ah, a gente já começou a bater. Então eu também vou bater também. Vem cá, Coelho. Vem cá. Ah, a escura já sumiu na vida. Cadê o lobo? Vou matar o lobo. O próximo vídeo vai ser de... Eu gosto de vocês curiosos. Por que, Raven? Foi. Ali, será que ele tem não ali? Ali deve ter moeda. Lobinho, oi, lobo. Eu vou te matar, tá? Pra eu ganhar comida. Toma. Não pode matar os outros. Estou te matando, meu querido. Olha, você me deu comida. Obrigado. Olha a moeda. É um baú, mas eu também vou pegar isso aqui, ó. Que é bom demais. Colocar, meu. Antes que alguém coloque, meu. Ai, corre. Eu não sei nem onde... Ah, tá. Posso andar completamente. Só espero que ele não esteja... Ai, morri. De primeira, meu. Esse alguém vai me reviver. Me revive. Me revive, menina. Me revive. Não veio. Que esperta. Menina esperta, viu? É menino ou menino? Mas já pra ver o que é bom. Ver. Me revive. Vamos ter que começar tudo de novo. Vem, revive. Que safado. Bom. Não acredito, não. Vamos ter que sair e voltar tudo. Bora lá, galera. Estamos entrando e tem bastante pessoas jogando. Então bora lá. Bora lá, meu povo. Que a gente também tem que achar as crianças perdidas, né? Não. Já sei o que eu quero. Deixa eu ver se aqui tem a passagem pra gente ver se a gente acha alguma criança. Realmente eu acho que não tem. Vamos olhar, né? Porque vai ter como... realmente não tem como que ó, tem uma criança aqui. Não tem como mesmo. Então, bora lá, né? Que tá em um dia mesmo. Então, bora lá. Que eu vou pegar a comida, né? Eu quero ver lobo. Tem um lobo ali, virado. Boa. Mas eu tenho que matar ele. Bater assim.
Pra ele ver que eu tô aqui. Toma, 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 tome, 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 tome. Você morreu, meu querido. Morreu, oi, que ótimo, viu que legal? Cadê a pele dele? Não achamos, tudo bem. Isso, que isso? Tudo bem, bora lá. Ah, não vou lá não. Ah, achei. Comida. Será que aqui tem gente? Ai, não, quero não tá. Será que nessa casinha tem alguma criança, alguma coisinha assim? A porta tá aberta. Ai, que negócio. Fecharam. Será que aqui a gente sobrevive? Aqui deve ser uma boa, né? De ter uma criança aqui. Não tem? Será que tem? Vamos ver se tem uma criança aqui, né? Espero que não tenha. Ah, que legal. Gostei desse negócio aqui. Bora lá. Olha, o povo tá pegando comida, né? Ai, não, tem seu. Mas eu não achei. Ah, eu achei já. Coelhinho, posso te matar? Mas não importa, eu vou matar você de qualquer jeito. Saiu, isso é esperto. Todas as coisas são muito rápido. Meu querido, só falta uma palonada. O que você espera? Deixa eu te matar. Cuidado. Que isso, né? Vamos pegar. Põe cenoura também pra quando estiver fraca. Aproveitar que tá perto. Não falta só mais uma. Tô bem cheia. Ah, tem ainda. Que é aquilo? Que é aquilo? Quero esse. Quero foi esse aqui. Será que eu sirvo? No primeiro dia, daqui a pouquinho amanhã. Deixa mole. Eu não sei se dá pra perceber. O que é aqui? Ah, é uma cama aqui, ó. Será que dá pra tirar um cochilo? Não, não dá. Não dá se desce. Mas não tem como, porque esse fica preparado pra me pegar, me pega. Estamos no primeiro dia, mas tá quase chegando no segundo dia. Bora lá. Então, bora lá. Tá amanhecendo. Quer ser a noite. Parece pra pegar a noite. Aquela casa. Peraí, deixa eu só pôr o fogo antes que eu me ache aqui. Ai, meu Deus, deixa eu pôr aqui essa madeira. Porque vai que lá na... Ah, deve ser aquela na mesma casa. Mas vai que a outra aí tem uma criança lá pra gente achar. Gente, eu nunca acho uma criança. Fala sério, eu tô falando sério. Eu nunca achei uma criança. Eu nunca achei uma criança, meu. Please love and love. Pera. Um saco melhor. Isso daqui tem uma criança, será? Vamos sentar. Vamos pedir, vamos mandar ele. Será que tem como mandar ele? Aqui deve ter uma criança, Ai, meu, ai, que saco! Bora lá, vamos lá atrás da fogueira. Aqui, achei uma comidinha pra mim pegar. Ah, não, uma não, achei duas. Peraí. E aqui, ó, comida. E aqui é uma outra comida.
Aqui, ó. Aqui. No caso, é pé de coelho. Bora ir pra cá. Pra ver. O que é isso? O que é isso? Peraí, o que é aquilo? O que é isso? Deixa eu arrumar. Não, peraí. O que é isso, meu? O que é isso? Será? Não, não. Nossa, não tá pegando comida. Vou pegar comida. Pegar. Eu não sou besta. Então, onde o povo acha tanto de criança? Eu vou ver no mapa. Eu que vou ver. Peraí, amor. Vou ver no mapa. Essa noite é o que o cervo ataca. Então vamos ficar com o machado preparado. Mas eu vou morrer de primeiro. Nesse caso. O cervo aparece. Aqui eles aparecem. O cervo morre. Vou morrer pra matar ele. Vou morrer. Vem cá, meus queridos. Vem cá, meus queridos. Vocês vão ver o que vai acontecer, meus queridos. Bom, que eu vi que o servo tinha negociado, você. Cadê aqueles bichos velhos? Tem um carvão e a pessoa não joga? Isso, agora foi bom. Tchau, gente! Esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, um queijo e até o próximo vídeo.